795 milhões. Esse é o número de pessoas que passam fome no mundo atualmente. A fome é um tema alarmante para o planeta e uma de suas maiores e mais temidas consequências sociais é a guerra. Segurança alimentar é um tema de origem militar. Por definição, há segurança alimentar quando as pessoas, durante todos os momentos, possuírem acesso físico e econômico a uma alimentação que seja suficiente, segura e nutritiva, capaz de proporcionar às mesmas uma vida saudável e equilibrada. Essa garantia ao acesso da população aos alimentos é a principal preocupação do tema segurança alimentar. O seu objetivo claro, evitar que haja conflito entre as nações pela disputa de alimentos. Mas por que eu estou aqui contando tudo isso? O que esses bois que estão aqui atrás têm a ver com o nosso tema? Você já ouviu falar do Desafio 2050? Então descubra no nosso próximo episódio da série Tecnologia na Produção Agropecuária e Segurança Alimentar.